para todos os públicos. Olá pessoal, tudo bem? Pessoal, estamos aqui prontos para mais uma aula e a apresentação da nossa aula está aqui na sua tela, tá? Aula aí da disciplina de matemática, né? Como temos aqui comigo, professor mestre Natanael, e a série para o qual destinar dessa aula aqui é o 8º ano, tudo bem? E o conteúdo que a gente vai estudar é um conteúdo muito importante, que é o conteúdo que fala sobre áreas de figuras planas, como eu estou circulando aqui, tá? E essa aula ela vai ser dividida, na verdade, esse conteúdo vai ser dividido em 3 aulas, tá? Então, vamos aqui para o primeiro slide. No primeiro slide, eu quero apresentar a definição do que, o que é área, né? Então, a gente estuda a área de dos polígonos, né, e do círculo e suas partes. Por exemplo, se eu tenho um polígono aqui, né, no caso triângulo, um polígono de 3 lados, pessoal, quando se fala de área, estou falando da superfície, né, desse polígono aqui. Eu tenho aqui o triângulo ABC, tá? E se eu falo área do triângulo, então eu falo de toda essa superfície aqui, ó. Falo de toda essa superfície aqui. Então, a área ela está associada à superfície de algum sólido, né? De algum polígono, de algum círculo, de alguma parte do círculo. Tudo bem? Então, se eu desenho aqui, por exemplo, um pentágono, essa figurazinha que eu estou colocando para vocês, e eu falo sobre a área desse pentágono, então eu estou falando de toda essa superfície aqui, ó, do pentágono. Toda essa superfície aqui é o que eu chamo de área. Tudo bem? E uma propriedade importante que a gente tem sobre áreas, não é nenhuma propriedade, é uma noção meio que intuitiva que a gente deve desenvolver, é que todo e qualquer polígono, eu coloquei esse polígono aqui, um hexágono, né? Coloquei aqui esse hexágono, deixa eu colocar aqui os vértices. Coloquei esse hexágono aqui. Uma coisa importante é que se eu dividir, por exemplo, esse hexágono em algumas partes, né, eu dividi ele aqui em 3 partes, né? Essa parte aqui 1, essa parte 2 e essa parte 3 aqui, ó. Então, eu posso dizer que a área desse hexágono, né, A, B, C, D, E, F, a área desse hexágono aí, ó, a área desse hexágono é a área do polígono P1 mais a área do polígono P2 mais a área do polígono quem? P3. Essa é uma noção que a gente deve desenvolver no estudo de áreas. Porque eu desmembrei, na verdade eu dividi esse polígono maior em alguns polígonos. Então, a área do polígono maior, que no caso é um hexágono aqui, é a área do polígono P1, mais do P2, mais do P3. E isso vale para qualquer figura, tá bom? Essa ideia a gente deve desenvolver, porque muitas das vezes a gente tem uma figura que a gente não pode calcular a área diretamente. Aí o que a gente faz? A gente divide em partes, calcula cada parte e soma para obter a área total. Tudo bem? Uma outra coisa importante é que, ao se trabalhar com área, a unidade de medida, né, às vezes um segmento está em metro, então a unidade de medida da área tem que ser metro quadrado. Se a dimensão está, por exemplo, em centímetro, então a área é dada em centímetro quadrado. Então, quando você vê uma unidade ao quadrado, então a gente já deve saber que a gente está trabalhando com com área de alguma figura. Tá bom, pessoal? Então, mesma coisa. Por exemplo, se eu tiver uma unidade que está em milímetro, por exemplo, se a unidade da dimensão, por exemplo, desse triângulo aqui, ó, é 3 milímetros, aqui, por exemplo, é 5 milímetros, né? E aqui, por exemplo, 6 milímetros. Se a área, por acaso, desse triângulo aqui, por exemplo, for 50, então é 50 milímetros quadrado, tá bom? Não estou dizendo que é 50, estou dando apenas um exemplo. O que é que eu quero que você compreenda? Que a unidade de medida de área, ela é elevado ao quadrado, tá bom? Então,
Essas daqui são as primeiras noções a respeito do que é área. E aí, nos próximos slides aqui, a gente vai estudar a área de alguns polígonos. E aqui, os primeiros polígonos que a gente vai lidar é o quadrado, tá? Nós temos aqui o quadrado. Vou botar o nome dentro do polígono. Aqui temos o quadrado. Quadrado é aquele polígono que tem todos os lados iguais, não é isso? E todos os ângulos medindo os 90 graus. E aqui nós temos o retângulo. Aqui eu vou ser bem direto com relacionado à fórmula, porque a gente só tem pouco tempo. E aí vou investir mesmo direto nas fórmulas. Então, como a gente sabe, o quadrado é um polígono que tem todos os lados o quê? Todos os lados iguais. Então, se aqui o lado é L, então esse lado aqui também é L. Esse de cima também é L e esse aqui também é L. Então, a área do quadrado, pessoal, é nada mais, nada menos do que o lado, né? Vezes o lado aqui. No caso, seria aqui uma base, que seria uma altura, né? Aí, como os dois são iguais, a área do quadrado é L vezes L. Então, isso aqui, a área do quadrado, é L ao quadrado. Então, caso eu esteja resolvendo algum problema que envolva um quadrado e eu quiser calcular a área dele, é só pegar o lado e elevar quem? Ao quadrado. Essa é a área de quem? A área do quadrado. Tudo bem? Espero que você tenha compreendido aí. Aqui o retângulo, né? Ele já é um pouco diferente do quadrado. Um pouco diferente em que sentido? Em que as dimensões dele não são todas iguais. Essa dimensão aqui, a gente costuma chamar ela de base, né? Ou de comprimento. E essa dimensão aqui, a gente costuma chamar ela de altura ou largura, tá? E a área do retângulo vai ser dada por base vezes altura, tá? Então, se eu quiser calcular a área do retângulo, é só multiplicar a base vezes a altura. Tudo bem? Qual é a diferença mesmo aqui? Uma das diferenças do retângulo para o quadrado é que o quadrado, ele tem todos os lados iguais. O retângulo não, ele possui duas dimensões diferentes. Essa que eu chamo de base e essa que eu chamo de altura. Tudo bem? Então, eu posso até dizer, pessoal, que o quadrado, ele é um caso particular de quem? Do retângulo, tudo bem? Vamos para o próximo slide. No próximo slide, nós temos aí o paralelogramo. Paralelogramo. E aqui nós temos quem? O losango. Vou botar aqui, losango. Tá. O paralelogramo, essa dimensão aqui, eu chamo ela de base. E a distância, né, entre essa base de cima, que ó, percebeu que tem uma base em cima, né, e uma base embaixo. A distância, tá, a distância entre essas duas bases, eu chamo de H, que é a altura. Aí, a área do paralelogramo, que eu vou chamar de AP, também é dado por base vezes altura. A diferença aqui do paralelogramo para o retângulo, pessoal, olha, a diferença do paralelogramo aqui para o retângulo do slide anterior é que a altura no retângulo é o próprio lado do retângulo, né? Porque, na verdade, esse lado aqui ele é perpendicular à minha base. Já que no paralelogramo, ó, perceba que ela está inclinada, ó, perceba que ela está inclinada. Então, esse lado aqui, ele não é altura. A altura é a distância entre essa base de cima aqui, ó, e essa base de baixo, tá? Então, a altura é essa distância aqui, ó. Tá? E eu não estou sendo mais específico em relação a esses polígonos, porque a gente já teve uma aula sobre quadriláteros, né? Sobre paralelogramos. E aí, a gente já sabe bem as características, né? Pelo menos se você estiver acompanhando, fazendo as atividades, já é para ficar bem claro aqui sobre as características do paralelogramo, do retângulo, do quadrado, né? E do losango aqui, ó. O losango, ele é essa figura aqui, ó, que tem todos os lados iguais. E ele, comparado ao quadrado, ele é meio achatado, não é isso? Como ele é meio achatado, ele acaba tendo, ó, isso aqui que eu chamo de diagonal maior. A distância entre esses dois vértices aqui é o que eu chamo, pessoal, de desão ou diagonal maior.
E também pelo fato de ele ser achatado, eu posso ligar esses dois pontos aqui, né? Que é o que eu chamo de diagonal menor, que eu chamo de desenho. E se eu quero calcular a área do losango, é só eu multiplicar a diagonal maior vezes a diagonal menor, dividido em quem? Por 2. Então, se eu identifiquei que a figura é um losango, então a diagonal maior é a reta que liga os dois extremos maiores aqui, ó, como você está vendo na figura. E a diagonal menor é aquela que liga os dois extremos menores aqui, que é desenho. Então, multiplico os dois e divido por 2. Beleza? Então, essas são as primeiras figuras que a gente vai ver sobre, né, áreas de figuras planas. Nas próximas aulas, a gente vai falar sobre trapézio, vai falar sobre o círculo e suas partes, tá bom? E nós temos aqui o triângulo, né? Então, deixa eu desenhar aqui um triângulo. Eu não coloquei já ele pronto, porque o triângulo, pessoal, ele é a nossa figura mais simples, né? Ele é a nossa figura mais simples, só que em termos de área, ele é a figura que mais tem formas para se encontrar, né? A área dele. Então, eu vou colocar aqui, vou desenhar esse triângulo aqui, muita calma nessa hora. Né, porque tudo ao vivo, você sabe, né, meu amigo? Coisa ao vivo, tem que ter paciência, um pouquinho de calma. Mas vamos lá que vai dar certo. Desenhei aqui o primeiro triângulo. Vou desenhar aqui o outro. Um outro triângulo. Vamos lá. Vamos lá. Muita calma nessa hora. Aqui tá bom. Pronto. Deixa eu só apagar agora, pessoal, essa parte bem aqui. Tem que ser, né, 100%. E aí, vamos aqui. Então, eu tenho aqui um triângulo ABC. Pessoal, tomando aqui como base um dos lados do triângulo, eu vou chamar esse lado aqui de B. Né, chamar de base, a base do triângulo. E a altura é o segmento perpendicular que parte do vértice até o lado oposto. Tá? Só vale lembrar, pessoal, que eu vou mudar bem aqui a cor. Ah, tá aqui de azul, deixa de azul nisso. Vamos lá. Então, se eu tomar um lado, né, no caso eu tomei aqui o lado AC, né, chamei ele de base. Então, a altura relativa a esse lado aqui é o segmento de reta que parte desse vértice B até o lado AC, né? A altura está relacionada a esse ângulo de 90 graus. Então, se eu quero calcular, por exemplo, a área desse triângulo, eu multiplico base vezes altura e divido por 2, tá bom? Então, a fórmula mais conhecida sobre triângulo é base vezes altura dividido por 2. Perceba que eu escolhi esse lado AC como base. Mas qualquer lado pode ser o quê? Base, tá? Só que dependendo da minha base, a minha altura ela vai ser o quê? Diferente. Só que a área de um triângulo ela é sempre a mesma, né? Por exemplo, se eu utilizei essa base, né, e essa altura aqui, encontrei 30, então se eu utilizar essa base, esse lado BC como base e a altura partindo do vértice A, ela tem que dar o mesmo valor, tá bom? Até porque a fórmula é a mesma, base vezes altura dividido o quê? Por 2. E uma coisa que eu quero também explorar bem aqui, antes de partir para esse triângulo, é que nem sempre, pessoal, a altura de um triângulo vai estar interna, né? Muitas das vezes, os professores de matemática cometem um erro, onde ele monta esse triângulo aqui, e aí diz que a altura, né, é o segmento que parte desse vértice até o lado oposto, fazendo um ângulo de 90 graus, pronto, isso é a altura. Só que se o triângulo ele for acutângulo, por exemplo, na verdade acutângulo não, obtusângulo, se ele for dessa forma, por exemplo, coloca aqui, ó, A, C e D, perceba que se eu escolher esse lado como base aqui, ó, chamar ele de B, que é a minha base, a altura desse triângulo aqui, relativa a essa base, vai ser o segmento que parte desse vértice ao ponto médio, ao lado oposto, não é isso?
formando um ângulo de 90 graus. Então, ó, perceba que nesse caso aqui, a altura está fora. Então, a altura tem que ser sempre perpendicular, ou seja, formando um ângulo de 90 graus. Isso aqui, ó, que eu vou desenhar agora para você ver, isso aqui não pode ser a minha altura. A altura ela não pode ser inclinada. A altura tem que ser perpendicular, ó, dessa forma aqui. Está até um pouco torta aqui, mas é só para dar ideia mesmo. Tá bom? Então, sabendo disso aí, vamos aqui. Eu desenhei aqui, pessoal, agora um triângulo especial que é chamado de triângulo equilátero. O triângulo equilátero é aquele que possui todos os lados iguais. Ou seja, se esse lado é L, aqui é L e aqui é L. Então, a fórmula para se calcular a área do triângulo equilátero, pessoal, é L ao quadrado raiz de 3 dividido por 4. Tudo bem? Professor, mas eu não posso utilizar a fórmula aqui, base vezes altura dividido por 2, essa fórmula aqui que você falou primeiro. Pessoal, essa fórmula a gente pode utilizar ela para qualquer triângulo. Só que, se o triângulo é equilátero, essa fórmula aqui ela já vai direto, porque ela depende apenas do lado, tá bom? Então, você aplica ela direto, mas você pode também utilizar essa primeira fórmula. Até porque essa primeira fórmula aqui, ó, ela vale para todo e qualquer triângulo. Já essa fórmula aqui, ela vale apenas no caso do triângulo equilátero. E aí, pronto. Então, a gente já viu essas fórmulas aí, a gente comentou um pouco sobre essas figuras. Vamos aqui aplicar esse conhecimentos em 3 exercícios que eu preparei aqui. O primeiro exercício diz o seguinte: Sérgio resolveu gramar uma área plana que se encontra representada na malha quadriculada abaixo. O preço da grama é R$5 um metro quadrado. Aí ele pergunta: quantos reais Sérgio gastará para gramar essa área? Então, pessoal, a gente sabe que cada quadradinho desse aqui, ó, tem a dimensão de 1 metro, não é isso? Na verdade, cada dimensão dessa tem a dimensão de 1 metro aqui, ó, como ele mostra aqui, tá? Então, cada quadradinho desse mede 1 metro quadrado, tá bom? Por quê? Porque isso aqui é um quadrado, né, de lado 1. Vou até botar aqui, né? Ó. A área do quadrado é o lado ao quadrado, né? Como o lado aqui é 1, então eu tenho 1 ao quadrado. 1 ao quadrado é 1. Então, eu sei que cada quadradinho desse tem 1 metro quadrado. Concorda comigo? Então, eu vou fazer o seguinte. Eu tenho que saber quantos quadradinhos eu tenho bem aqui dentro dessa figura. Então, vamos lá. Vamos contar aqui. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Meu Deus. Me perdi na conta, pessoal. Vamos de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, né? 23, 24, 25, 26... 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, né? 75. Só que perceba que faltou essa parte bem aqui, ó. Vamos lá, 75 aqui primeiro, não foi? Foi isso que eu contei. 75 inicialmente. Só que tá faltando essa parte aqui de cima e essa parte aqui de baixo. Se eu juntar isso daqui mais isso daqui, elas vão formar um quadrado. Então, teria quanto? 76, né? Mais um dá 76, ó. Ainda falta essa parte aqui de baixo, né? Se eu ligar essa parte aqui com essa daqui, perceba que eles também formam mais outro quadrado. Então, mais um. Então, ao todo, essa figura aí tem 77 metros quadrados.
Aí, como eu sei que cada metro quadrado está custando R$5, então, se eu quero saber o quanto ele vai gastar, então é só pegar os 77 aí, né? E multiplicar por 5. Então, fica 5 vezes 7, dá 35. Vai 3, né? 5 vezes 7, 35. E 3, 38. Então, ele vai gastar aí, pessoal, R$385. Então, nossa alternativa aí, letra D, D de dado. Tudo bem? Então, sem mais delongas, vamos para a próxima questão. A próxima questão é uma questão bem interessante. Vamos aqui. Josefa quer revestir o piso da cozinha de sua casa. A forma desse cômodo é bastante irregular. Veja abaixo a planta da cozinha. Aí tem aqui, né, a cozinha. Ela precisa saber quanto mede a área total da cozinha para comprar o piso. Essa área é igual. Então, pessoal, olha, perceba que essa figura não é uma figura que eu tenho uma fórmula que eu já vou encontrar direto a resposta. Então, o que, é que eu faço? Ele já está até dividido aqui, né? Ó, eu vou chamar isso aqui de área 1, que é esse retângulo, né? É, tem essa área 2 aqui, que é um quadrado, né? Por que você quer um quadrado? Porque aqui é 2, aqui é 2. Então, aqui vai ser 2, aqui vai ser 2. E aqui tem a área 3, que é um triângulo. Então, a área 1 é um retângulo, não é isso? Onde a base aqui é 2, ó, e a altura é 3. Então, a área é 2 vezes 3, no caso dá 6 metros quadrados. Então, a área 1 é 6 metros quadrados. A área 2, pessoal, a área 2 a gente identificou como um quadrado, não é isso? Ó, se aqui é 2, aqui vai ser 2. Se aqui é 2, aqui também vai ser 2, não é isso? Então, é um quadrado. Todo mundo é 2. Então, a área do quadrado é o lado ao quadrado. Então, 2 ao quadrado é 4. Então, significa dizer que essa área 2 aqui é 4 metros quadrados. E a área 3 é a área de um triângulo. E a base aqui está sendo 1. E a altura está sendo 2. Então, como é calcular a área do triângulo mesmo, pessoal? Base, né, vezes altura, que é 2, dividido por 2. 1 vezes 2, 2. 2 dividido por 2 dá 1. Então, a área do triângulo é 1 metro quadrado. Mas como ela quer saber a área da cozinha, né, toda, então, a área da cozinha está dividida em 3 áreas. A área 1, a área 2 e a área 3. Então, se eu quero saber a área total, eu tenho que somar, né? Lembra que foi uma das primeiras coisas que eu falei. Então, quando eu pego 6 mais 4 dá 10, mais 1 dá 11. Então, eu sei que a área da cozinha dela tem 11 metros quadrados. Então, letra D, né, a nossa alternativa correta. Ok, pessoal? Vamos para a próxima e última questão. A última questão vai dizer o seguinte. Observe a figura abaixo. Considerando cada quadrinho da figura como uma unidade de medida, a área da região pintada é. Então, vamos lá. Se cada quadrinho, é uma unidade de medida, aqui é como se fosse um, tá? Uma unidade de medida. Então, ele quer saber essa região aqui tem quantos. Então, eu poderia tanto utilizar fórmulas como poderia ser mais prático, né? Então, é só contar quantos quadrinhos tem. Então, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, aí tenho 16, 17, 18, 19. Aí, ó, se eu juntar esse pedaço aqui com esse pedaço aqui, eu formo mais um, né? Aí vai para 20. Esse mais esse dá 1, então 20. E se eu pegar esse aqui, ó, mais esse aqui, dá mais 1, então dá 21. Então, ao todo, essa figura aqui, ela tem 21 unidades de área, tá? Então, letra B, B de bola. Então, pessoal, essa daqui foi a nossa área, né? A nossa área de introdução, né, ao cálculo das áreas das figuras planas, tá? Na próxima aula a gente vai abordar mais alguns tópicos e eu vou fazer mais uma aula só sobre resolução de exercícios, né, envolvendo a área de figuras planas. Então, ficamos por aqui. Até a próxima aula e um abraço do professor Natanael. Tchau, tchau.